Sindri. Brock era. O quê? Quanto mais tira, ainda maior fica. Não sei se há alguma coisa para lá da luz. Um ciclo eterno de vidas após mortes ou o que for. Mas se houver, ele deve lá estar a causar uma balbúrdia danada. Escrevi aqui ali no fúnebre para ele. Como se chama? Tem um nome grosseiro. Aposto que ele o adoraria. Perdoa, Sindri. Ele só... Quer dizer, tu sabes. Olá, é bom ver que o espanta-espíritos funciona tal como pretendido. Eu já cá estou, Mestre Kratos. Olá, Retentor Escuro. Olá, Mestre Kratos. O que fez por estes reinos é algo que nunca considerei possível. Tenho a certeza de que o bom Mestre Brock estaria muito orgulhoso. Mesmo que só o conseguisse expressar na sua linguagem afetiva de analogias profanas sem nexo. Ah, mas ele faz-nos muita falta. Sim, faz. Mas há um desenvolvimento bastante interessante que lhe quero participar. A detonação de Asgard abalou as raízes da árvore do mundo, soltando uma grande quantidade de sementes dos reinos. Pensei que talvez gostasse de ficar com elas. É a minha forma de dizer obrigado por evitar que eu morresse imolado. Não tens de quê. Conforme me pediste. Que grupo indisciplinado.
Talvez não me tenha explicado bem. Isto é para me chamar cá. Não é para quando já cá estou. Ó, jeitoso, não te esqueças. Preciso do orbe. Isto vai ser útil. Lunda. Olá, eu queria perguntar. Queres que pare de falar dos teus músculos e do teu aspecto e isso? Porque parece que te deixa nervoso, desconfortavelmente nervoso. Deixava. Já não deixa. Oh, está bem. Então devo parar? Parece que devo parar. Não. Ah, está bem, jeitoso. Seu borrachão. A armadura do Ragnarok é por conta da casa. Digamos que é uma peça comemorativa. Freya? De que precisa, jeitoso? Volta para Svartalfheim? O reino precisa de nós. Encontramos o fantasma de um pai que precisa de saber o que aconteceu ao seu filho. Estou contigo. Vocês ainda estão à procura do orbe? Olá, Freya! Tudo em forma? Diria que sim. Faz isso mesmo! É bom, fuja! Freya, quando ele diz Vini foi a Elin, por que não morreu o Belo congelado? É a vantagem de ser Iofur. São guerreiros de Fanahim que se transformaram em javalis. Tão sábios na política quanto mortíferos no campo de batalha. Então eles podem adotar a forma que quiserem? Claro, desde que as duas únicas formas que eles queiram adotar sejam a humana e a de javali. Já encontraram o orbe?
armadura do Ragnarok é por conta da casa. Digamos que é uma peça comemorativa. Parece uma boa altura de voltar àquela história que pediste, então. Num verão, um proprietário de terras local, famoso pela sua excentricidade, escolheu retirar-se com um pequeno grupo de compatriotas e seguidores. O objetivo do seu refúgio na floresta era alcançar esclarecimento através do estudo e da disciplina. Fizeram juramentos para não tolerar distrações, até se tornarem homens sábios. Distrações? Sim, mulheres, bebidas, acima de tudo mulheres. Como imaginas, as coisas deterioraram-se rapidamente. No outono, os ânimos estavam exaltados e a sabedoria continuava a escassear. Um dia, observei o proprietário e o seu irmão na caça. Encontraram na margem do rio uma mulher tão bela como as mais belas que deixaram para trás. Ela implora por ajuda, com medo de que a corrente a levasse se ela tentasse atravessar. O proprietário não perde tempo. Ele coloca-a nos seus ombros, carrega-a até o outro lado, pousa-a, tira o seu chapéu e volta para o seu irmão. O irmão está... Estupefacto! Nem consegue falar! O dia avança. O proprietário continua a caçar. E o seu irmão, em silêncio, moe furiosamente os dentes. Finalmente, as comportas abrem-se. Ele pergunta: irmão, como pudeste fazer isto, depois de tudo o que sacrificámos? Como pudeste quebrar o juramento como se nada fosse e transportar a rapariga nos teus ombros como um pônei? O proprietário simplesmente sorri e diz: irmão, eu deixei a rapariga no outro lado do rio. És tu quem ainda a carrega. Oh, fiz-te rir. É um dia raro, sem dúvida.
agudo de medo. O rei roga! Berserker dele, ainda menos. São lixo. Todos eles. Por que esperar até agora para falar deles? Antes não havia nada a fazer. Mas encontrar a empunhadura mudou as coisas. Temos novidades sobre o teu filho. Ah, por favor, conta-me. Ele morreu a tentar encontrar o outro tesouro. Ele não sabia que tu estavas a fazer o mesmo. Não, não, não. A culpa disto é minha. Ele desobedeceu à tua vontade. Sim, é isso que os filhos fazem. Eu devia tê-lo trazido comigo. Estaríamos vivos e inimaginavelmente ricos. Juntos. Não te culpes. Ele está em paz. Seja como for, obrigado por me encontrarem. Vou procurá-lo em Alim. Fico feliz por termos feito isto, Kratos. Sim. E de certeza que Atreus também ficará. Sim.
Ainda bem que podemos ajudar estes a enerear no seu caminho, mesmo que nos odeiem por isso. Já não precisam de passar a vida após a morte ao serviço de um deus cruel. Concordo. Deve acabar já à frente.
Lincoln. Mais um poema de Kvasir.
Kratos, estou a ver algo. Alguma coisa esclarecedora? Huh!
Oh!